do reino perdido nas brumas da história, havia uma lenda antiga sobre uma espada mágica capaz de conceder poder imensurável a quem a empunhasse. Essa espada, conhecida como Rumen de Sombra, estava escondida em um lugar que apenas um coração puro poderia encontrar. Muitos tentaram, mas nenhum conseguiu desvendá-la, até que uma jovem guerreira chamada Arya apareceu. Arya era uma lutadora destemida, conhecida por sua bravura e justiça. Criada entre os monges do Monte Celestial, ela sempre sentiu uma ligação especial com a lenda da espada. Quando seu vilarejo foi atacado por um tirano cruel, Arya decidiu que era hora de buscar o Rumen de Sombra para salvar seu povo e restaurar a paz. Sua jornada começou com uma pista antiga encontrada em um pergaminho escondido no templo. O pergaminho falava de uma série de provas que levariam até a espada. Com a benção de seus mestres e a determinação no coração, Arya partiu em busca do primeiro desafio. O primeiro desafio a levou a uma floresta densa onde árvores antigas sussurravam segredos. Aqui, Arya enfrentou uma série de ilusões criadas por um espírito guardião. Com coragem e astúcia, ela conseguiu superar as ilusões e encontrou um cristal que brilhava intensamente, sinalizando o próximo passo de sua jornada. O segundo desafio a levou a uma caverna subterrânea guardada por uma criatura mítica, um dragão de escamas negras. Arya, usando apenas sua bravura e inteligência, conseguiu derrotar o dragão não com força bruta, mas com uma estratégia astuta que a fez parecer uma aliada ao invés de uma inimiga. O dragão, impressionado, concedeu-lhe um amuleto que era a chave para o próximo desafio. Finalmente, Arya chegou ao pico de uma montanha onde um templo antigo estava escondido nas nuvens. Dentro do templo, ela encontrou um altar com uma inscrição enigmática e uma série de quebra-cabeças que testavam sua sabedoria e conhecimento. Com habilidade e paciência, Arya conseguiu resolver os enigmas e revelou uma câmara secreta onde o Lumen de Sombra estava guardado. Mas a verdadeira prova estava por vir. Ao pegar a espada, Arya percebeu que seu poder não estava apenas em sua lâmina, mas na pureza de seu coração e na justiça que ela buscava. Ela voltou para seu vilarejo, onde encontrou o tirano prestes a lançar um ataque final. Com a espada em mãos e a coragem no coração, Arya enfrentou o tirano em uma batalha épica. A batalha foi longa e dura, mas Arya, guiada pelo poder do Lumen de Sombra, derrotou o tirano e libertou seu povo. O reino foi restaurado e Arya se tornou uma lenda viva, não apenas por sua força, mas pela pureza e justiça que a guiaram. O Rumen de Sombra foi colocado em um lugar de honra, não apenas como um símbolo de poder, mas como um lembrete de que o verdadeiro segredo da espada estava na coragem e na bondade de quem a empunhava. E assim, o segredo da espada continuou a inspirar gerações, lembrando a todos que o verdadeiro poder não reside na lâmina, mas no coração. Mas o verdadeiro teste estava por vir. Ao pegar a espada, Arya descobriu que o poder do Lumen de Sombra não era apenas um dom, mas também uma maldição. A espada exigia um sacrifício pessoal para liberar seu poder total. Para salvar seu vilarejo, Arya teve que fazer uma escolha impossível, o poder da espada ou sua própria vida. Arya decidiu usar a espada para derrotar o tirano e proteger seu povo, sabendo que sua própria vida estava em risco. Sombra enfrentou o tirano em uma batalha épica. Embora Arya tenha conseguido derrotar o tirano e salvar seu povo, a espada drenou lentamente sua energia vital. Com cada golpe que desferia, Arya sentia sua força diminuir. Quando a batalha finalmente terminou, Arya estava exausta e enfraquecida. O vilarejo estava a salvo, mas ela estava à beira da morte. Arya passou seus últimos momentos entre os aldeões que ela havia salvado, recebendo seu reconhecimento e gratidão. Em seu último suspiro, ela olhou para a espada, agora uma lâmina manchada pelo preço de seu sacrifício. O Rumen de Sombra foi colocado em um lugar de honra, mas a alegria da vitória foi sombreada pela perda de Arya. A espada, agora silenciosa, permaneceu como um lembrete triste do preço do poder e do sacrifício. O vilarejo floresceu, mas a memória de Arya e sua trágica escolha continuaram a pesar sobre todos.